Está na hora da absurda pista de obstáculos. Todo mundo já assinou o termo de responsabilidade? Venham dar uma girada na nossa roleta. Eles vieram de longe para estar conosco esta noite. Vamos receber os decaídos. O céu exige mais de vocês. Tenho que obedecer.
Destas portas trará seu último oponente. O corcel insiste em ouvir seu palpite. Uma brilhante escolha da competidora mais talentosa da noite. Aproveite a generosidade do corcel. Este Vex poderoso é tudo o que os está impedindo de levar a vitória para casa.
Confere seu poder. Receber seus prêmios, riquezas impressionantes e muito merecidas. Sim, é da vontade do corcel hiperquântico que ninguém saia de mãos vazias dos desafios da eternidade. Boa noite.